Gente, Bruna Marquezine encontra Neymar e Rafaela. Se assim como eu, você não estava por dentro desse babado, vem comigo que eu vou te explicar todos os detalhes. Pessoal, a semana de moda de Paris está rolando e Sabrina Sato, como bom ícone fashion, está por lá aproveitando, né, a primeira fila de diversos desfiles e aproveitando também para dar close ao lado de outras celebridades como Bruna Marquezine. Isso mesmo, gente, as duas se encontraram por lá e a dupla apareceu aí no Saia Justa da última quarta-feira. Sobre o assunto do quadro, Bruna Marquezine disse que não se leva muito a sério. Abre aspas, eu prefiro dar risada, mas não é sempre que eu consigo. Não são todas as situações que nos permitem ter um bom humor e lidar com leveza, mas eu prefiro dar risada de mim mesma. Fecha aspas, disse ela. Pois é, meus amores, as divas brasileiras estão aí aproveitando as Fashion Weeks da Europa e aproveitaram também para bater aquele papo sobre bom humor e positividade no Saia Justa. Mas me conte aqui nos comentários o que vocês acharam aí dessa fala da Bruna Marquezine. Por outro lado, pessoal, alguns internautas chegaram a comentar que a Bruna Marquezine, gente, teria aí encontrado o Neymar e Rafaela, já que ela está em Paris. Até o momento, nenhum deles se manifestaram sobre esse comentário. Mas e aí, gente, será se realmente, né, a Bruna Marquezine aproveitou aí para encontrar o Neymar e a Rafaela em Paris? O que vocês acham? Já deixem aqui nos comentários a sua opinião, pois é muito importante para nós. Já deixe o seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, que a qualquer momento estamos de volta com mais novidades.